monte de história pra contar. Cada música tem uma história, eu não posso contar de todas, mas todas têm uma historinha. Comecei a tocar com 12 anos de idade. No final de 1967, eu consegui formar meu primeiro conjunto, que era Os Adolescentes, que durou 3 anos. E a gente fez muito baile em Niterói, São Gonçalo, Estado do Rio. E a gente foi considerado até o melhor conjunto de baile na época, que a gente ganhou vários festivais. Ganhamos o Festival da Casa Góes, ganhamos um equipamento completo, guitarra, baixo, tremendões, bateria pinguim, ganhamos tudo. Comecei nessa época aí, eu era bem gurizinho e já ganhava meu salário, já pagava minha roupa, meu dentista, minha escola, meu ranguinho, tudo em casa. É, Paulinho tinha 16 anos, né? Você imagina, né? Um garoto de 16 anos, né? Essa ousadia, né, de estar tocando com um cara tão importante quanto o Tim Maia, e também a ousadia do Tim Maia, né, de colocar um garoto de 16 anos para tocar na banda dele, né? Eu só quero chocolate. Só quero chocolate. E ele substituiu o guitarrista que precedeu ele, né, na banda, era o Lenny Gordon, né, que é o guitarrista da Tropicália, né, que tocou com o Caetano, com a Gal, no Fatal, né? O Tim Maia tinha gravado o disco, o primeiro disco dele, que fez o maior sucesso, que tem Azul da Cor do Mar, Primavera, Eu Amo Você, Cristina, aquele monte de música, Coronel Antônio Bento. E quando eu fui tocar com ele, então o Tim tava estouradão, negócio, e eu, guri, já vim ouvindo, nos anos 60, James Brown, Wilson Pickett, Otis Redding, que eram os artistas soul music famosos da época, e eu conheci isso tudo. Então, quando eu fui tocar com o Tim Maia, eu já tinha um negócio meio... A banda Vitória Régia, né, ela tem esse nome, até foi uma sugestão do Paulinho, né? Ele sugeriu isso, por que que a gente não bota o nome da banda com o nome do lugar onde a gente está ensaiando? E sugeriu, né? Era a Rua Vitória Régia, né? Que era onde eles ensaiavam. E aí ficou, né? Foi ele que deu esse nome para a banda, né? E foi uma época muito legal para mim, sabe? Eu aprendi muito. O Tim Maia, assim como o Ed Mota, que eu toco atualmente, que eu digo, continuei na família, são os meus maiores professores. Eu peguei esse disco que a gente gravou e levei para Ed Mota, que gostava, a gente gravou vinil na época, ainda era vinil, né? Então, eu levei esse disco pro Ed, eu tocava com o Ed já há algum tempo, levei esse disco pro Ed e falei assim: Ed, cara, ouve esse cara, meu irmão, ouve esse cara, que esse cara. E Ed, ele é um audiófilo assim de primeira, tem uma coleção de, sei lá, trocentos milhões de discos. E eu quis botar mais um na coleção dele. E ele, quando ouviu o disco, falou: quero esse guitarrista comigo. E sem querer, eu arrumei uma gig pro Paulinho, que é quase que eterna, né? Ele tá lá até hoje. Just one more morning. Paulinho guitarra em Transpace. Todo mundo fala que o Paulinho não é desse planeta. Não é uma pessoa, são várias pessoas. Só que quando ele fez 50 anos, eu peguei o jornal Globo para ver aquela parte lá, o que aconteceu há 50 anos atrás. E é no dia do meu aniversário. E a reportagem era que tinham sido vistos dois discos voadores na Baía da Guanabara naquela noite. Foi nele que eu vi! E pô, lá no tá jornal lá no Globo, Globo, no barato. De pena que eu joguei o jornal fora. 16 de novembro de
1954, Memória, 50 anos, tá a reportagem. Uma onda de disco voador aqui no Rio. Que foi vista na Baía de Guanabara. Foi quando ele desembarcou, gente. Não pode acreditar. Agora tem... Era Paulinho Guitarra um astronauta? Eu acho que ele era uma astronave. Obrigado. E agora do nosso novo disco, barato, né? Já tem um disco novo. Oi, um disco novo na praça. É só daqui a um mês e meio. É uma música chamada Duas Pessoas Andando. Sabe? E o nome do disco é Transspace. Então as músicas são todas no lançamento espacial. Essa, a gente tocou uma música chamada Noite e Dia. Aí, como já tem uma música Noite e Dia, virou Noite e Dia em Saturno. Aprende só um pouquinho dessa terra maltratada. Né? E essa aí, são duas pessoas andando. Aí, entre parênteses, em Marte. Entendeu aquela tranquilidade? Bairro de São Domingos aqui, igreja, que eu trago minha mãe aqui pra rezar. Tá sua mãe aqui pra rezar mesmo? Pô, minha mãe é altamente católica, cristã. Eu sou um ótimo filho. Você é filho único? Não, eu tenho uma irmã, Tânia, né? Você já viu que eu sou família pra caramba, né? E agora eu vou ali, vou no São Dondon, o lugar que eu mais gosto de tocar. Um lugar maravilhoso, a menor casa de espetáculo do mundo, a menor e melhor. E melhor. Eu gosto de tocar porque aqui... Eu improviso, toco do jeito que eu quero e todo mundo gosta, e o Claudinho e a Solange adoram o que a gente faz. Boa noite, São Dondon, boa noite, São Domingos. Hoje comemorando 40 anos de carreira musical aqui no show da menor casa de show do mundo. Paulinho Guitarra and the Very Very Cool com Ben. Vamos começar com uma música em homenagem ao meu grande irmão, professor Zé Maurício. O nome da música é Fucking Zé. Paulinho Guitarra, cara, pra mim é o músico dos sonhos pra eu tocar, bicho. Eu não quero tocar. Por mim eu não tocava com mais ninguém. Só tocava com o Paulinho, cara. Paulinho, rapaz, ele nunca me disse o que tocar. Nunca. Nunca, nunca, nunca. Paulinho nunca chegou pra mim, alemão, faz assim, faz assado, faz isso, faz aquilo. Ele sempre chegou pra mim assim, alemão, Miles Davis. Alemão, James Brown.
alemão, John Coltrane. Então, bicho, o cara sabe todas as praias, cara. Os guitarristas têm ele como uma grande referência. E ele, cara, ele é gente boa demais, cara. Pô, é meu parceiro, meu camarada. E eu tô tendo a honra de produzir com ele o último disco. É muita coisa pra mim, é muita honra mesmo estar tocando com um cara que você pode considerar assim, como um pai, como um ídolo, como um exemplo assim, de música no Brasil e no mundo todo, né? O Paulinho é um cara super reconhecido lá fora também. Cara, eu conheço, muita gente que tocava junto comigo parou de tocar, eu nunca parei de tocar, inclusive se eu parar de tocar eu morro de fome, então eu só sei tocar. Vou tocar uma música assim, ó. Conceito musical, né? Ele tocou com Sandra de Sá, tocou com Tim, Bebel Gilberto, Cazuza, Magal, né? Ele fala assim, um carinho grande assim pelo Sidney Magal, o período que ele tocou com ele, né? Ele fala que foi muito legal, ele fala muito isso do bom caráter que o Sidney Magal é, né? E do período divertido que foi isso, né? Na carreira dele, Marina Lima também, né? Muito importante também, os discos assim, por exemplo, os que eu mais gosto são os discos que a Marina, né, teve o Paulinho como guitarrista dela. Tem uma coisa também, que os músicos que acompanham os artistas são conhecidos pelos músicos que acompanham os artistas. Então, assim, dificilmente eles caem assim na boca do povo, né? Naquela coisa de merecer um status de excelência. Porque tem tanto talento atrás de um canário e um desses talentos é Paulinho Guitarra. No nosso disco tem uma música chamada A Vida Sexual das Aranhas, que é uma história que eu vou contar pela milésima vez. Que é o seguinte, né? É o seguinte, no Fantástico, eu vi no Fantástico, há uns tempos atrás, né? Eles mostraram um documentário sobre uma aranha, que quando eles acabam de transar, a fêmea mata o macho. Não é nem a viúva negra, é uma espécie aí que a aranha é grande, o aranha é grandona e a aranha é pequenininha, mas ela é ferrada. Quer dizer, ela tá ferrada. Mas nesse dia teve um macho, eles mostraram o filme, que eles estavam no bom amor. Aí quando o macho sentiu que ia rolar, ele com as patinhas, aquela câmera assim, né, mostrando assim em detalhe, ele com as patinhas foi se desvencilhando. De repente ele deu um pulo, saiu correndo e a aranhinha foi correndo atrás dele para pegar a danada.
Aí, mas não mostrou se ela pegou, se não pegou os caras, porque é aranha, não sei o que. Aí, a música é mais ou menos isso, né? É, começa assim um jazz lento, que é a hora que eles estão, pô, não, amor, né? Aí depois vira um funk, que é na hora que eles estão, te amo, vem. E depois vira um jazz rápido, que é a hora que ela tá correndo, né, atrás dele. E no final ficou, o que acontecerá? Será que ela vai conseguir pegar? Aí a continuação é na outra música, que é a chamada Festa das Galinhas, que aí na outra música eu vou contar o que que rola. Então a vida sexual das aranhas é uma coisa muito instrutiva. A música é mais ou menos assim, ó. Com o Tim Maia, eu cheguei lá, Tim Maia já meio doidão, né? Aquele Tim Maia meio, porra, vai tocando aí. Aí foi deitar no quarto, ficou lá deitado no quarto e falou, fica tocando aí. Aí fiquei tocando com o Ivo as músicas que eu já tinha tirado do Tim Maia. Aí uma hora o Tim Maia falou, pô, tudo bem, tem um show dia tal. Aí não teve ensaio, não teve nada. E aí já fomos fazer show. Então, pô, fui tocar com o Tim, mas eu já tinha um conhecimento, já ouvia as coisas soul music que rolava nos anos 60. Então, já fui meio preparadão para o negócio. Eu já tocava com o Gerson Combo, que tocava James Brown, Blood, Sweat and Tears, Chicago, as coisas legais da época. Então, com 16 anos, já sabia essas coisinhas, né? Olha, o Tim, ele tinha essa coisa doida e tal dele, né? Esse lado dele. Mas ele protegia muito o Paulinho, né? Ele tinha uma coisa de proteger o Paulinho. O Paulinho ser um garoto, né, de 16 anos, né? Então ele tinha essa proteção em cima do Paulinho. Foram 6 anos que ele assumiu grandes responsabilidades na banda, né? Ele virou uma pessoa assim, de confiança do Tim Maia. O Tim Maia confiava muito nele. É, durante a época que eu toquei com o Tim Maia, chegou em 1974, mais ou menos, aí o Tim Maia teve conhecimento de um livro chamado Universo em Desencanto. Convenceu a banda toda a ir lá com ele. E todo mundo foi, e todo mundo era doidão. E achava disco voadores, uma onda, não sei o quê, vamos para o céu, vamos para o espaço, a origem da humanidade. E o Tim Maia, a gente estava gravando um disco, que seria um disco duplo do Tim Maia, de carreira, e ele entrou nessa parada e trocou as letras, passou tudo para umas letras falando do livro Racional. Aí a gente começou a compor um monte de música. Então, eu lembro que eu fiz um riff que era... E o Serginho Trombone, de clavinet, mandava assim. É, a gente ia e curtia com esse negócio. E tinha um capítulo no livro chamado O Caminho do Bem. Aí o Tim Maia já, O Caminho do Bem. Ele já botou a letra. Então, uma música chamada O Caminho do Bem, que atualmente virou até uma música cult, entrou no, na trilha do filme Cidade de Deus, toca aí no geral, no mundo todo. Então a música é assim, ó. O caminho do bem, sabe? O caminho do bem.
Esse Conversa na Escada vai ser muito especial, com Paulinho Guitarra aqui, grande representante de todos os guitarristas do Brasil. Como é que você começou a tocar? Eu comecei, eu estava no ginásio, né? Nessa época era o ginásio, e eu tinha uns amigos que tocavam violão, e a gente se reunia, a gente tinha um trio, que era dois violões e um bumbo, sabe? Uhum. A gente tocava aquelas músicas do The Pops, que era o lance instrumental da época, Beatles, e aí o meu amigo, o pai dele comprou uma guitarra, e eu fiquei de violão tristão, e meu amigo já com a guitarra, com o amplificador. Uhum. E meu pai ficou muito chateado, foi lá na loja, comprou uma guitarra e um amplificador igualzinha dele. Tem muita gente querendo começar a carreira. Tem. Porque tem. É raro. Todo dia aparece é muito um guitarrista raro novo aí na alguém área. Conseguir que nem você viver de música, né? É. A sua comida é paga com música. É, isso pô, é eu pô, já, parabéns já até, por isso. Eu até já tinha comentado isso aqui mesmo no nosso programa. Que eu com 12 anos já comprava meu uniforme do colégio, minha roupa, já pagava minha escola, meu dentista, meu médico, tudo que eu não ganhava nada, o dinheiro era confiscado para pagar minhas coisas. Então eu já me sustento desde gurizinho. Você, quando começou a tocar com o Tim Maia, se sentiu um pouquinho intimidado? Não, porque nessa época não tinha essa coisa de aquele freio que a gente depois vai ficando mais velho, uhum, vai freando. Não, pra mim é muito entusiasmo. Pô, vou tocar com o Tim Maia. Tim Maia tava acontecendo, cheio de sucesso. Ele gostou tanto que eu fiquei 6 anos com ele. 6 anos. É. Então você tem bastante história. E ele é uma figura que é power polêmica no muito, Brasil. Muito, muito. Você tem alguma história engraçada pra contar que você passou com ele? Ah, com o Tim Maia, logo no primeiro show que eu fui fazer com ele, primeira vez que eu andei de carro com ele, a gente tava vindo pela Atlântica, e a gente tava indo pro subúrbio, no final da Atlântica, tinha que entrar ali na Princesa Isabel pra ir pra lá, pegar o túnel, não sei o quê. E o Tim Maia já vinha mil, ele tava começando a dirigir. E então ele ia mil, e tava eu, o Wildon, né, o cantor Wildon, tocava, eram duas guitarras, o Wildon e eu. Tinha aqui que tem que entrar, e o Tim já... Deu, na hora, ele deu um cavalo de pau, o carro deu umas duas voltas, assim, ali na... Aí eu falei, meu Deus, onde é que eu fui? Na entrada do túnel? Pô, desculpa aí, fui mal aí, sabe? Não, ali na Avenida Atlântica, pra entrar na Isabel, ele entrou em cima e rodou com o carro. Falei, tá bom, é aqui que eu vou tocar agora. Paulinho, você pode mandar um recado pros jovens que estão assistindo a gente?